Mais um! Toca a chuveira! Toca a nega aí que eu quero botar. Toca a nega! Ah, começa a falar. Eu vou no banheiro. Cerveja chegou, a faquinha. Vamos levar? Vamos embora. Pouquinho? Levar o quê? 6 quilos? Vamos.
Cadê? Não viu? Não, anunciou, não. Falou, Marcos, apagou lá, não se preocupe. Manda aí, Marquinhos. Tá chato. Ah, Cris, não deve falar. Tá, pode jogar, pode dar fora. Tá rolando, viu? Vamos, vamos. Vamos, papai de grita. Vamos, papai de grita. Thank you.
cabeça. Get out of here.